Oi, Laura, bom dia. A gente recebeu sua jaqueta lá da Vila Olímpia. Eu vou abrir ela aqui, ó, pra gente ter acesso à parte que eu te falei. Vou gravar o processo pra você ver a gente abrindo. Que foi aquele vídeo que eu te mandei, né? Que a gente abre por baixo, exatamente pra gente não mexer na impermeabilidade dela. Aí a gente vai dar uma olhada pra procurar por que ela tá vazando água. Essas peças têm algum tipo de forro por baixo? Sei lá, não disse. O impermeável dela. De dentro. Quando ela tem, ó, é isso aqui, ó, o impermeável. Eu Da vou abrir, própria aí fica mais peça. fácil pra você ver. Tá. Da própria jaqueta. Agora a gente vai virar ela do avesso aqui, Laura. A gente tentar descobrir o que que tá acontecendo com ela. Consegue abrir mais um pouquinho? Sim. Não, não adianta, porque ela é costurada. Ah, ela é Essa parte do travada. velcro. Tá. Então eu não abri mais aqui, Laura. Tanto agora como da primeira vez, porque ela é travada aqui, tá? Então a gente não consegue ter mais espaço pra abrir. E também nem tem necessidade, porque a gente vem com o pé da máquina, do jeito que tá aqui, ó. E já trabalha com ela por aqui, ó. Por dentro. E já vem até o local, ó. Entendi. A gente consegue dar uma visualizada pra ver se a peça dela de novo tá com alguma coisa? Consegue virar ela? Eu vou tentar por essa parte. Isso aqui a gente nem tira quando vai colocar. É porque eu tô tentando ela virar pela vez, Ah, aqui tá é. melhor. A gente tirou o protetor de coluna. Isso. A gente deu o avesso dela. Bom, o impermeável dela é isso aqui, ó. Essa peça ela vem por baixo. Essa sua peça impermeável é ela que faz a proteção da chuva da sua peça. Tá vendo que ela é toda presa? A gente vai tentar ter acesso à costura dela do ombro, pra gente ver se tem alguma coisa aberta dela. A gente vai virar ela que dá um trabalhinho, tá? Tira as proteções também do ombro. Essa é a jaqueta que faz ela ser impermeável dentro? É uma segunda peça que tem. Nossa. Vem pra cá, tu vira ela. A gente vai ter que tirar a proteção do cotovelo. Senão ela não vai girar. Laura, eu tô pegando todo o processo pra você ver que realmente a gente abriu ela na sua frente, tá? Pra gente ver como que tá, pra depois ficar mais fácil pra não ver. Por isso que o vídeo tá prolongando. Senão eu realmente faria só ela aberta, mas eu achei mais seguro pra você acompanhar todo o processo, você ver como que funciona, pra gente ter acesso. Porque a gente não faz isso na sua peça, né? Quando a gente troca ou tanto a proteção de cotovelo, ou por couro, ou por cordura, ou pela própria proteção. Eu não faço essa manobra toda que eu tô fazendo pra virar ela do avesso. A gente tá fazendo isso agora porque a gente tá tentando descobrir da onde que tá vindo o vazamento dela, né? Por causa da chuva. Então por isso que eu tô fazendo isso com ela, mas não é um processo que a gente faz quando ela vem só pra gente poder fazer a costura. Cuidado por causa das proteções daqui, né? Pra não que virar, né? Eu vou tentar virar só até o ombro. Isso, só pra gente ver. É ótimo. Aqui, mas eu tirei um ombro. Ó, essa aqui é a parte interna do ombro da parte da costura, tá vendo? Ó, tem a proteção aqui. Então, vamos ver agora a sua proteção na região do ombro. Essa aqui é a costura? Isso. Você vê que essa daqui a gente nem mexe, ó. Essa daí é o original dela. É a capa de chuva. Aqui já é, mano. É, não tem necessidade. Bom, a gente só vê no ombro. Ele falou que a chuva ela vazou pelo ombro e foi escorrendo pelo braço. Meu Deus.
Essa aqui que é a costura do ombro, correto? Isso. Dois ombros. Vê que até na parte da gordura, ó, a gente nem tira nada. Só coloca o couro e passa a costura por dentro. Já pra não mexer no impermeável dela. Bota uma costura aqui. Segura o vídeo aqui pra mim, assim. Laura, eu peguei um copo de água aqui. Pra gente descobrir de onde que ela tá vazando. Ela tá molhada, tá? Então eu só tô fazendo isso porque ela tá úmida já. Então depois a gente vai deixar ela secando. Eu vou molhar o forro pra ver se ela tá passando a costura pelo forro, que tem que ser impermeável. Ou se ela tá saindo a costura, a água por aqui. Pra gente tá vendo, tá? Eu vou virar ela do avesso aqui só de um lado. Pra gente poder molhar ela. Pra eu saber de onde que tá vindo esse... A gente consegue virar ela do avesso? Sim, só pra eu... Só que eu preciso molhar e ter acesso pra ver se a água escorre. Onde que é o ombro dela? Tira só esse lado aqui, mas ainda não fica muito. Não, porque quando puxa ela vai inteira. Ela já vai inteira. Deixa eu ver, faz só assim. Isso, ó, Laura, ela tá aqui e o acesso dela tá aqui. Eu vou jogar água aqui em cima pra eu ver se ela escorre, tá? Que é onde a gente fez. Põe aqui só esse paninho aqui pra não escorrer água demais pra ela, sim. Vamos lá. Lógico que eu sei, tá? Que lá você tá falando de uma chuva, né? Então você tem tempo e tudo mais. Mas aqui eu tô jogando água direto. Porque se ela tiver com problema de vazamento aqui, passou, ela vai descer a água na hora. A gente vai ver ela escorrendo. Eu quero ver se é nela ou se é no forro que tá passando essa água. A gente vai colocar um pano aqui embaixo, ó. Porque aí ela vai molhar e não molha o restante da jaqueta, tá? E depois eu vou fazer isso separado no plástico que tem que ser impermeável, que é o forro. A gente ver se o forro... Porque a minha dúvida é se essa costura aqui, que é essa costura do ombro dele que impede a água de passar, né? Aqui, ele tem um selante que a gente não abriu, tá vendo? Ela tá toda na costura original. Então, é aqui, quando chove, ela tem que ter uma sela aqui que impede a água de passar pra ele. É esse forro que é impermeável. Então, você tem a cordura, você tem esse forro impermeável dentro, e depois você tem o forro de fora, que é o que fica no corpo dele. O que segura a água, a chuva, é esse forro aqui. Vamos molhar aqui, se pra gente ver? Pode. Pode, a gente seca. Ó. A gente tá com um pano aqui embaixo, tá? Então, esse pano aqui vai ter que ser molhado. A gente tá... Vou esfregar ela. Pra ela vazar bem na costura, ó. Ela tem que vazar, porque na chuva... Vou esfregar. O pano tá embaixo? Sim. Ó. Joga... Põe a água de volta pra mim, sei lá, um negocinho. Esfreguei bem, tá, Laura? Vamos ver agora se ela vazou. Isso não acontece, né? A chuva não esfrega mais. A gente forçando, automaticamente o atrito tem que ser maior. Ela tá seca? Ó. Não escorreu água pra cá. Não escorreu água pra cá. Não escorreu, ó, aqui ela escorreu, ó. Ela escorreu aqui dentro. Água pra cá. Mas você tá vendo que mesmo ela escorrendo, o selante, ó, ele não tá deixando passar? Porque ele tem esse selante dele, ó. O selante segurou a água aqui. Tá vendo? Ó. Ela passa a água lá em cima. Ela passou, tá vendo? E o que segurou ela aqui, ó, foi o selante da jaqueta. Ó, minha mão tá sequinha. Porque o selante dela segurou, ó. Ele passou a água, tá vendo? E o selante travou ele aqui. Deixa eu ver se passou pro couro. Não. Ela segurou no selante. A cordura tá molhada, mas ela não desceu. Então, aqui, ó, a impermeabilidade dela aqui não sofreu alteração, ó. Tá vendo que a água, ela penetrou. Mas o selante da sua peça segurou, ó. A água não desce, ó, minha mão. Ó. Ela tá gelada, tá seca, seca, seca. Não, tá, não passou água, né? Só que aí a gente tá falando de uma chuva que vocês pegaram, que tem vento e tudo mais, né? Então, essas peças aqui, eu sei que elas aguentam até um determinado... Tem o pano tá sequinho, ó. O pano tá seco. Aqui ela molhou. Deixa eu ver o impermeável dele. Passou água. Você viu que molhou, né? Mas, ó, minha mão tá seca. Ela não passou pra cá. Ela não chegou a escorrer. Deixa eu ver aqui se o impermeável dele... Qual que é o do ombro? A gente consegue molhar ele com a mão aqui embaixo? Pra ver se escorre? Porque aí eu jogo a água aqui. E a gente vê se o impermeável dele do forro tá funcionando. Consegue colocar o pano aí?
Ó. Agora eu vou jogar água no seu impermeável, tá? Que ele é o... já vai ficar no forro. Que é a peça que já tem contato direto com ele. Vou jogar água aqui pra gente dar uma olhada. Ó, tem uma moeda aqui que eu acho que tava no bolso da jaqueta dele. Caiu outra moeda. Depois a gente põe junto. Deixa eu colocar esse tecido aqui, porque ele vai descer água por aqui. Então, a gente vai jogar agora e vamos ver se essa peça tá segurando, tá? Que ela é a impermeabilização que tem que segurar pra não passar pro forro de baixo. Tô sentindo na minha mão. Ela tá escorrendo? Tá molhando aqui, ó. Ó. Esse é o forro que tem que segurar a água, tá? Você viu que esse segurou, minha mão saiu seca. Ó. Pronto, molhou. Imagina. Molhou a água. Isso aqui, vamos imaginar que é a água da chuva. Ele tem que segurar. Vira pra mim esse... Ó. Pega aqui. Ela tá vazando água, Laura. Mas ela tá vazando água pelo forro de impermeabilização, tá? A impermeabilidade da peça, ela já não tá mais funcionando. Aí pode ser pelo tempo da jaqueta. Molhou aí? Molhou. A gente tá com pano pra poder tirar, pra ela ver. Aqui ele é preto, né? Não dá nem pra ela ver. Molhou esse daqui. A gente colocou outro por baixo? Vamos pôr, claro. A gente colocou aquele forrinho, não. Esse aqui? Não. Vamos pôr de novo aqui, que tava sem o paninho, ô Laura. E a gente vai fazer o teste molhando, ó. Porque é aqui que ele pegou a chuva, tá? Então vamos lá, eu vou jogar água ali. De novo. E vou esfregar. Peraí, ó. Então desceu a água. Você vê que ela não desceu no ombro, né? Ela segurou. Mas vamos imaginar, tá? Te desceu pelo ombro. Essa capa aqui, ó, ela tem que segurar a água, que ela é a função capa de chuva, né? Por causa do selante. Molhei. Tá vendo? O pano saiu molhado. Ó. O pano saiu molhado, molhado. O que não tá segurando a impermeabilidade da sua peça é o forro de dentro. Ele já não tem, o selante dele já não tem mais a durabilidade. E aqui, ele tá todo na costura original. Você viu que eu abri por baixo? Eu não abri sua peça. Então, ela tá vazando água por aqui, por esse meio. Eu vou molhar de novo o ombro, porque agora ele tá mais úmido, pra gente ver se ele vaza a água, que foi onde eu fiz a costura, tá? Mas então, pelo que a gente detectou, ela tá escorrendo água pelo forro da impermeabilização dela, que já não tá mais segura. Ele já se perdeu, né? Então, ali já não segura a chuva, vai molhar ele mesmo. Eu vou molhar não, de novo... Vamos colocar só o pano embaixo? Eu vou pegar um outro pano. A gente vai pegar um paninho seco. Eu vou levar ela, Laura. Eu vou molhar esse aqui até pra gente ver na água, na água corrente. Que tem mais força pra gente ver vazando, tá? O vídeo tá um pouquinho longo aqui. Mas é só pra você ver. Aí eu vou pôr um pano por baixo, seco. Vou pegar uma toalha aqui. Pode pegar essa rosinha assim? Pode. Tá novinha, ela tá seca, tá? A gente vai pegar ela e eu vou molhar na água corrente, que é na água da pia mesmo, que foi onde a gente fez a costura. Então, a gente já detectou que tá vazando água do seu forro, né? Vou jogar ela um pouquinho aqui. Posso abrir? Pode. Esfrega um pouquinho, assim. Ó, tô molhando a peça. Que é essa sensação que vocês têm, né? Chuva, coloquei a toalha dentro, vamos ver se ela tá passando. Molhei ela de novo. Vou deixar um pouquinho, que foi onde a gente costurou. E aí? Não dá pra perceber, não. Então, vamos jogar agora, a gente vai tirar a toalha. Pra ver, tá? Ó. A toalha tá saindo seca. Tá, Laura? Então, a parte do ombro dela não, tá, não sofreu alteração. A toalha saiu sequinha. Então, vamos virar só ela do avesso, assim, pra gente ver como ela ficou? Vamos ver no rosto? Ó. É o mesmo ombro, tá? Molhei. Você viu que eu joguei na água, né? Aqui ela molhou porque a gente já tinha jogado no forro. Ó. Tô com a minha mão, tá vendo? Ó. Minha mão tá seca? Seca, seca. Então, esse permeabilizante do ombro dela, tá vendo que ela é toda selada? Ele não tá deixando vazar água. Ó, seca, seca. Esse molhado que tem aqui é da onde a gente jogou a água do forro. Mas a peça aqui, ó, tanto que não vazou que ela nem escorreu pra parte de baixo, ó. Do jeito que ela tava, ela podia ter escorrido. Ela tá seca. Seca, seca, seca. Lógico, Laura, que a gente tá falando de uma peça que eu não sei qual a velocidade que vocês pegaram de vento, né? Então tem a força do vento e tem a chuva, né? Então, até a própria peça, eu sei que elas têm uma quantidade que elas suportam. Tanto que o fabricante não coloca que é 100% impermeável. A maioria deles coloca que ela aguenta até uma certa porcentagem de água e de força de chuva, mas tudo depende da força da chuva. Mas, ó, aqui ela entrou água na peça, só que quando ela entrou, o impermeabilizante secou. Ó, ela não vazou. A gente ficou, ó, o couro tá seco. A toalha ficou seca, né? Tá pra você não falar, poxa, tá seco na toalha. A toalha ficou seca, tá? Então, não é daqui que tá vazando. O que não tá segurando mais a água é a capa de chuva dele. Ela não tá mais segurando. Então, na hora que molha, ela vem de outros lugares até por causa da chuva e ela vaza por aqui, ó.
ela vaza. Então, desce água pela gola dele, aí a capa não tá suportando, ó. Ela tá molhada, molhada, ela molhou todo o pano. Tá bom? Eu vou fechar a peça e tô mandando ela de volta pra Vila Olímpia.